Meu pai me buscando na escola. Minha mãe. O volante do carro quebrou, e agora? Meu irmão. Saca só, meu pai que me ensinou a dirigir. Meu avô. Ah, netinho querido, cadê meu óculos? Eu voltando sozinho da escola. Aproveita e deixa o like pra não acontecer isso com você.